E aí, galera, tudo bem com todos vocês? Para quem não me conhece, me chamo Aldair Freitas. Quer dizer a vocês que seja bem-vindo ao canal aí, quem está chegando pela primeira vez. E nesse vídeo eu vou falar um pouco aqui o que vocês precisam verificar na moto antes de fazer uma grande viagem aí, uma média e grande viagem aí. Bora pro vídeo. Para iniciar, galera, eu vou falar para vocês que uma das coisas principais é o óleo do motor. Antes de iniciar uma viagem, você tem que verificar o nível do óleo, verificar também a quilometragem que foi rodado. Também é importante verificar a cor e também o tempo do óleo. Geralmente um óleo tem prazo de validade de 6 meses. No caso da CB Twist aqui eu troco de 2 em 2.000 km, mas cada moto aí tem uma quantidade específica aí de troca de óleo. No manual a Honda diz, né, que é para trocar com 6.000, mas é muito difícil alguém fazer isso. Então aí é super importante aí verificar. Estou ali, ó, retirando o óleo, né? Já coloquei um pouco aqui, ó. Vou esperar ali sair o restinho do óleo. Outro item muito importante também é verificar o kit relação da moto. Isso aí é um dos mais importantes. Verificar se tá tudo ok. Verificar aqui, ó, se a tração tá ok, né? No caso, seus dentes. E muito importante também retirar a tampa aqui do peão e verificar se os dentes do peão também estão em perfeitas condições. E claro, verificar a folga. Essa minha, ó, tá bem folgada. Eu vou regular aqui para deixar primeirinha, viu? Antes de mostrar os próximos itens, peço a vocês que já deixem o like aí nesse vídeo e comente o que vocês acharam aí. E quem não é inscrito, se inscreva no canal. Outro item muito importante aí é os pneus da moto. Isso aí é muito importante verificar se está em perfeitas condições, se não está muito gasto. E também verificar a calibragem dos pneus. Isso aí vocês têm que calibrar para fazer uma viagem, uma ótima viagem no caso. Como sempre, né? Pneu da Twist aqui, sempre comendo aqui mais de lado, ó. Daqui tá, mas tá menos aqui do lado esquerdo aí a Twist, sempre comendo, se gastando, né? O pneu mais de lado. Outro item que vocês devem verificar é as pastilhas de freio. Isso aí é bem importante também. Verificar as duas pastilhas, sempre verificar aí se os freios estão funcionando corretamente. Essa traseira aqui é melhor de ver, ó. Tá bem nova as pastilhas dessa moto. Acho que vai durar muito ainda. Uma dica importante é não andar, né, com o pé aqui encostado no freio. Quando a pessoa anda com o pé encostado, fica comendo pastilha, né, se desgastando mais rápido. Outra dica, galera, é verificar a embreagem da moto, se tá tudo ok. Verificar se está leve, se não tá pegando, né, se não tá dura. Isso aí é muito importante, se não tá com o cabo já vindo aí a quebrar. Antes de sair, verificar a questão aqui dos retrovisores também. Ligar o painel da moto para ver se não tem nenhuma luz aparecendo aqui em algumas
luzes aqui de alerta, no caso a injeção se não está piscando, nem o ABS. Verificar também, antes de fazer uma viagem, as setas, o sistema de iluminação da moto completo, farol, luz ali na parte de trás também. Quando ligar a moto, verificar o barulho também do motor, se tá com algum barulho que não tinha. Isso aí é sempre bom verificar. E também, na hora que regular aqui a corrente da moto, lubrificar novamente. Colocar um óleo aí. Ou aqueles produtos da Motul também. De preferência, vocês colocam um óleo aí 140. Óleo de transmissão aí de caminhão, né? Outra coisa, galera, que é bom vocês verificar, é a questão aqui do nível do óleo aqui dos freios. Aqui o óleo, ó. Esse aqui, no caso, é do dianteiro. Tem uma setinha aqui, ó. Uma setinha não, uma linhazinha mostrando aí o nível. Que o óleo deve estar sempre acima. E aqui também, na parte de atrás, vou ver se vai dar para mostrar para vocês. Aqui atrás também tem o recipiente aqui para colocar o óleo. No caso é o que tem óleo aqui, ó. Tem que ver o nível, né? Para os freios funcionar aí perfeitamente. Prontinho, galera. Já fechei aqui, ó, a tampinha ali do pião da moto. Regulei aqui a corrente. Lubrifiquei ela. Ficou bem apertada agora. Verifiquei todos aí os itens. Troquei o óleo da moto. Já era tempo aí de trocar o óleo. Essas dicas, galera, serve para qualquer moto, né? Não só a CB Twist, mas motos aí de baixa cilindrada, moto também aí de média e alta cilindrada. E também aí, né, para quem tá aí com vontade de fazer até mesmo uma pequena viagem, isso aí praticamente sempre a pessoa tem que estar verificando. Mas só que a pessoa sempre mais verifica, né, quando vai fazer uma média ou grande viagem. Espero ter ajudado vocês aí. Peço a vocês que se inscrevam no canal, comente, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. E vamos pegar a estrada. Logo, logo vai ter mais viagens de moto aí no canal Aldair Freitas. Obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo.